as trilhas que a vivência. Os melhores nomes da música nativista reunidos em Palmeira das Missões. Vidas unidas pelas teias da existência. O TVE nos festivais exibe em dois programas as canções premiadas no 29º Carijo da Canção Gaúcha. Depois desse doce piado já não me sinto de ativo. TVE nos festivais, neste sábado, meio-dia,